Fala pessoal, beleza? Aqui é seu amigo Alexandre, sou servidor público, sou policial civil, galera. Vamos falar sobre os concursos policiais aqui no estado do Ceará. Concurso esses que eu imagino, eu não tenho lembrança, na verdade, de ter concursos com tamanho atrasos como nessas edições 2021, 22 e 23. Se você vê o histórico de concursos policiais no Ceará, eles são muito benéficos para os concurseiros. Ora chamam muito rápido, ora chamam além do cadastro de reserva, além do cadastro de reserva. Tô nem falando somente do cadastro de reserva, porque no Ceará, cadastro de reserva é vagas. Eu não tenho lembrança de concursos da área policial que não tenha ali chamado o cadastro de reserva. Então, essa demora realmente é complicada, é estranha, tá? A única coisa que eu posso ali visualizar que alguma coisa ainda nessa transição de governo, levando em consideração que o Eumano, né, embora seja do PT, ele nunca teve ali contato com o poder executivo e talvez ele possa estar ali um pouco enrolado em algumas situações, mas realmente é muito estranho. Com relação ali à polícia militar para o cargo de soldado, eu vi agora recentemente ali um print, se eu não me engano, da própria IDECAM, sendo passado ali para um candidato, né, que falava ali que taria, as coisas estavam caminhando, né, que as próximas fases já estariam por vir. Enfim, eu achei uma coisa meio pro forma, tá? Eu não achei ali uma coisa muito, muito objetiva, tá? Então eu acredito o seguinte: se o concurso da polícia militar para o cargo de soldados, tá, não se desenrolar até o mês de junho, eu acredito que esse concurso, na verdade, o curso de formação, ficará para o ano de 2024. Nós temos ali no passado recente uma experiência não muito boa envolvendo ali bombeiros soldados, bombeiros oficiais, PM oficiais, soldados PMs e a polícia civil, todos juntos fazendo um curso de formação no mesmo ambiente. Não deu certo, houve muita confusão entre alunos, os soldados não respeitavam os oficiais, havia uma briga entre instrutoria para policiais civis e policiais militares. Os policiais civis não queriam ali meio que se subordinar aos militares, foi um caos absoluto. Eu acho que aquilo foi uma experiência que possivelmente vai ter reflexo ali para os próximos concursos do ano de 2023. Então, galera, eu imagino, tá, que se não vier agora em junho desse ano, tá, o desenrolar da polícia militar, já que ela tem diversas fases, só a fase ali de exame médico, tá, existe diversos recursos, staff, nem se fala. Então, contando os dias de se fazer as fases, mais os recursos, você vê que não daria tempo, tá, de se formar o soldado ainda no ano de 2023, se cruzar o mês de junho, tá? Se cruzar o mês de junho. Outra coisa, esse concurso da Polícia Civil, como ele foi muito divulgado pelo governador, eu acredito que ele não tem como passar desse segundo semestre desse ano. Ele vai acontecer agora, tá? Não sei se em julho ou agosto, mas ele virá agora no segundo semestre. E como oficiais de saúde da PM é muito pouquinho, 40 pessoas apenas, eu acredito que eles vão colocar junto com a Polícia Civil, tá? E talvez a PFOS, porque também a PFOS é um número muito, muito pequeno, tá? É um número quase que insignificante, é um pouco mais de 200 pessoas, e certamente hoje não tem mais 200 pessoas nesse cadastro de reserva da PFOS. Certamente deve ter uns 150, talvez até menos, porque as pessoas vão passando em outros concursos. O mesmo raciocínio vale também para a Polícia Civil. E para quem não sabe, o Judiciário também já determinou que a Polícia Civil abra mais vagas para ampla concorrência em razão de pessoas, em razão dos PNEs, né, dos portadores de necessidades especiais, não terem completado as vagas. E ali a IDECAM, né, ela não recompôs ali essa vacância com a ampla concorrência, como assim é determinado. Então, pessoas já ganharam na justiça, ou seja, nós teremos que ter novas fases da própria Polícia Civil por esses dias, porque já tem decisão em segunda instância. Então, muita coisa tá para acontecer e realmente é muito estranho toda essa demora. E aí, galera, esse bizu da IDECAM, eu acredito que não se sustenta, tá? Eu acredito que a IDECAM fez uma coisa meio que pro forma, né? Eu coloquei até algumas coisas aqui com relação a tudo isso que está acontecendo. E eu acho que, resumidamente, o problema é justamente a organizar as turmas. Eles estão com problemas de organizar as turmas, tá? Em que momento colocar cada uma? Uma coisa é fato: soldado não pode iniciar junto com oficiais sem que o oficial
tem ali a clara ideia da missão, que é liderar uma tropa, porque ambos vão entrar militares, tá? Ambos vão entrar militares, tá? Então o próprio soldado, ele tem que ter a ideia de hierarquia perante aquele oficial. Então eu imagino que o oficialato, ele tem que ter pelo menos 2 meses de curso em andamento, tá? Para antes entrar ali os soldados, tá? Como eu disse, os oficiais de saúde, eles são pessoas assim que, embora sejam policiais militares, eles não vão atuar na linha de frente do combate ao crime. Eles vão para suas unidades de saúde, tá? Então por isso que não há muito problema em juntar essa galera da saúde com qualquer outra instituição ou com qualquer outro cargo existente aí em andamento na Secretaria de Segurança Pública, tá, galera? Então eu acho que basicamente é isso, tá? Se não vier soldado agora em junho, deve ficar para 2024 o curso de formação. Oficialato deve sair para julho, tá? Julho já deve iniciar esse curso de formação dos oficiais, assim como a polícia civil dos cargos de inspetores e para os cargos de escrivães. Também a gente não pode deixar de citar aqui as pessoas que estão ali lutando para o chamamento de mais vagas na polícia militar. Cerca de um pouco mais de 5 mil pessoas foram classificadas, tiveram notas para não reprovação sumária. E todo mundo sabe, quem acompanha o concurso sabe, que esse quantitativo chamado pela polícia militar para compor as 1.000 vagas da PM é insuficiente, porque a PM reprova centenas de pessoas com relação ali a algumas etapas, principalmente o TAF. Então é sim necessário que chame um pouco mais além dessa galera. Essa galera agora dos 5 mil está corretíssima, porque tem um histórico bom de chamada de pessoas além das vagas estipuladas. Vídeo concurso de 2016 que chamou pessoas além dos 5 mil, tá? Até o ano de 2018, 2011 também aconteceu a mesma coisa. Então, nesse sentido, é muito favorável ali esse retrospecto dos concursos públicos aqui no Ceará. A Polícia Civil, cara, eu acho que é tão quase impossível passar dessa data, porque a defasagem tá tamanha que, enfim, não posso nem ficar aqui citando algumas coisas porque eu sou da casa, mas não consigo enxergar, tá, a Polícia Civil não entrar agora no mês de julho ou agosto, tá? Porque o que nós vemos por aqui, né, a defasagem, você vê até mesmo nas operações, você vê equipes ali com um número insuficiente em alguns casos, né? Você vê que tem que ser chamado para ontem essa questão da Polícia Civil. E também a outra, que não tem mais os 600 e poucos aprovados. Hoje deve ter ali seus 500, devido ao tempo, né, que esse concurso ali foi realizado. PFOS, pessoal, sempre pergunta da PFOS, né, galera? A PFOS, ela abriu muitas unidades no estado. Russas, Quixeramobim, Crateús, Sobral, Fortaleza, Juazeiro. Então tem muitos locais para essas pessoas da PFOS serem chamadas, porque, assim como as outras polícias, ela também necessita de um aumento do quadro, né? Porque todo mundo vê a questão de violência que está na cidade, né? E você no estado, né? E você vê que o trabalho da perícia é fundamental para resolver algumas demandas relacionadas aos crimes. Beleza, galera? Um forte abraço, fique com Deus e até a próxima.